Boa tarde, está começando mais um Ligado em Você com Mauro Piscini. Hoje vamos conhecer o estúdio da Márcia Grafietti, diretamente de Toledo. Também vamos falar de utensílios domésticos, diretamente do Shopping Home, Cidade Leste, no Paraguai. E a arquiteta e designer de interiores, Silvia Busso, vai mostrar uns trabalhos para a gente diretamente de Toledo. E também das óticas populares, Gustavo Tramontins traz dicas para a gente. E de Cascavel, vamos mostrar a inauguração do Mundo Animal, lanchonete temática. E também vamos conferir as novidades do Parque Nacional do Iguaçu e o retorno do restaurante Porto Canoas. Então, para começar bem o programa, vou dar um pulo até o estúdio, né? Márcia Grafietti, na cidade de Toledo. Confira aí. E hoje a nossa equipe, gente, vai mostrar um pouquinho para você aqui do estúdio, né? Da Márcia Grafietti, na cidade de Toledo. Só que a gente está aqui na área de criação, gente. Aqui são as obras que ela está desenvolvendo, ela está criando e inovando também, né? Porque são umas técnicas diferentes na qual eu não conheci, muitas pessoas também não conheciam, porque isso que é legal, é desenvolver novos projetos, né? Tudo bem, Márcia? Tudo bem, tudo bom. Mas então conta pra mim, Márcia, sobre um pouquinho sobre esse teu espaço aqui no ateliê, porque às vezes as pessoas vêm conversar com ela até aqui na janela quando ela tá desenvolvendo esses projetos, sobre essa arte aqui, porque eu vi que tem agora uns trabalhos diferenciados, que é com textura, relevo, metalizado, tem paisagem. Conta pra gente um pouquinho aqui do que tá sendo criado aqui hoje. Bom, aqui é o lugar da bagunça, né? Uhum. Então eu tô fazendo uma tela que tem uma textura bem relevo bem alto. Então eu faço aqui com aplicação de ouro, de folha de ouro. Isso também está em processo, não está pronta ainda. Ali é uma pintura aquarelada, você bota a tinta para escorrer, vira a tela, ela vai deslizando a tinta, você usa um óleo, ela vai dando esse formato aí de água, da impressão que ela está aguada. E então aqui é o lugar que a gente faz as criações, né? Márcia, mas é assim mesmo? Você vai trabalhando em três, quatro telas ao mesmo tempo? Três, quatro telas. Porque daí vem inspiração lá, daí termina lá. Isso. Tipo aqui você fazendo as pétalas. É isso mesmo? A artista precisa de um espaço. Assim. Hoje de manhã eu passei aqui para marcar a gravação, a gente tinha um painel aqui que estava totalmente branco na parede. Agora eu cheguei e já tá azul. Então é isso mesmo? É isso mesmo. Eu faço, normalmente eu tô com duas, três telas sempre em andamento, porque alguma tem que secar, daí você tem que parar para esperar a secagem, a outra você tem que aplicar a folha, esperar, então não consigo ficar sem fazer nada, né? Então eu vou sempre tendo alguma coisa, e às vezes pinta alguma ideia, ai meu Deus, eu preciso fazer isso, já largo aquilo que eu tô fazendo. E já vai criando a outra, e assim vai a roupa, assim, a mão, tudo colorido, tudo. Que são as obras. Porque a gente fala, as telas, né, tem a parte de família, tem paisagem também, muita coisa que você faz, paisagem, tem, né? Tem. Eu lembro que na Semana do Meio Ambiente nós tivemos aqui, ela fez bastante da parte de paisagem. Mas vamos dar uma volta, vocês viram que é aqui que funciona, aqui é o coração do estúdio, né, Márcia Grafietti, aqui é onde ela desenvolve, ela trabalha, tá a onça, já tá um verde ali. E assim vai. Mas a gente vai dar uma voltinha aqui vamos pro estúdio. Ver, vamos até para você explicar para mim um pouquinho, tá, para as pessoas em casa entenderem sobre o que é a família, a paisagem, metalizado também, abstrato. Conta um pouquinho pra gente dessas telas que já estão prontas, Márcia. Então, aqui, por exemplo, eu tenho uma textura que é uma textura com argamassa, com areia, que eu vou desenvolvendo, vou vendo se dá liga, se consegue, se vai fixar. Então, aqui também já é uma textura diferente, é uma pintura fluida, que a gente chama, que dá esse efeito. Tipo umas bolhas. E dá parece umas bolhas. Lua, né? Isso aí. A lua, né? A textura de lua. Aqui é uma tela que eu imito o... Tipo um animal print. Um animal print, exatamente. Alguma textura de pele de animal. Isso, de pele de animal. Olha, já tô entendendo, viu? É. Tá me ensinando direitinho, já aí imito uma pele de jacaré. Então, aqui, por exemplo, já tem um... É um metalizado. É um metalizado. Eu vi que aqui você trabalhou com os dourados, né? Com os dourados. Mas eu vi que você, alguns também, você trabalha com a parte de prateado, prata e tal. Nossa, mas dá um efeito muito lindo esse aqui. E aqui, além da daqui, folha né, de ouro, eu usei o pó de ouro, que você pode ver que
tem um brilho poli, diferente. É diferente. A textura é diferente. A textura também, é diferente. A ranhura do quadro isso, ali, né? Isso, isso aí. Ó, e esse então, aí já tá até assinado, ó. Se você aí de casa tem interesse nele, tá, tem um Insta que já tá pronto já também. Já tá prontinho. Mas tem bastante. E o engraçado é que você vem aqui no estúdio, conversa com a Márcia e tal, você pode falar o tamanho que você quer, o tipo que você quer, uhum, o projeto que você tá trabalhando também. Isso. Porque a gente tá andando agora aqui pelo estúdio e você já vai ver que tem muitas telas penduradas aqui, sim, né, Márcia? Sim, sim. E eu faço também, Mauro, por exemplo, a pessoa... Olha, eu quero nessa parede uma tela. Então, o que a gente faz? Eu pego as medidas, fotografo a casa da pessoa e simulo a tela lá. E ela tem a ideia de como vai ficar essa tela na casa dela, né? Então, isso é uma coisa assim que a gente põe no computador, eu programo e a pessoa já vai desenvolvendo, já também sabe o que vai acontecer na casa, uhum, né? Aí, por exemplo, gostei dessa aqui. Será que vai ficar bom lá em casa? Então a gente monta um ambiente virtual. Uau. E a tipo pessoa essa daqui olha, que a gente está vendo agora é flores. São flores abstratas, mas são flores. Uhum, são flores. Aqui também, olha, isso aqui uma pintura marmorizada, uhum, né? Que a gente imita as pedras de mármore, mesmo. Isso aí. E daí, o legal que você pode fazer também, né, Márcia, que eu tava vendo aqui, depende se a pessoa tem um espaço, ela quer dois, três, sim, quadros, sim, dá sim pra fazer conforme vai criando também. Tipo, a gente tá vendo aqui que tem jogo aqui, que são quatro quadros. Sim. Mas se ela precisar dois, ou ela precisar três, por exatamente, isso que é legal ela vir até o ateliê e trocar uma ideia contigo, trocar uma contigo, ideia, que a né gente faz, né, no molde que a pessoa quer, nas medidas, nos tamanhos, os modelos. E as cores eu tenho, também, eu né? Fiz tem muitas painel cores de também. 2,5 metros por 1,80, aquele azul. Então, assim, tamanhos, telas gigantes, né? Para hall de entrada, para hotel, para apartamentos, né? E o legal de você contratar a pessoa para fazer, você faz do jeito que você quer, do tamanho do espaço. Tipo, agora eles contrataram ela para fazer um hall de entrada de um prédio. Isso. Então, é uma tela que tamanho que é essa, Márcia? É 2,20 por 1,80. Então, aí tem que desenvolver, fazer textura. Isso. Eles dão ideia mais ou menos do que eles precisam também, eles dão né um tema, né? Uhum. Tipo, esse aqui vai ser uma temática, assim, de quero cidade. Quero uma árvore, quero isso uma flor. Isso. Quero pinheiros. Uhum. Ou eu quero de cordas também. Dá pra fazer muito trabalho com cordas também que você faz, uhum, né? Então, é criatividade. Então, ó, eu vou deixar o Insta aqui. Lembrando que o ateliê, né, ele fica aqui na Rua Guarani, 1870, na cidade de Toledo. Tem o Insta. Mais informações, 449-9976-4333. Vem fazer uma visita. Tem muitas telas ainda que estão com umas promoções aí de inauguração. Então, vale a pena você vir aqui conferir que você vai ter um quadro exclusivo da Máscara Fest na sua casa, do seu jeito também. Isso. E como eu falei, tem família, tem paisagem, tem metalizada, tem textura, tem abstrato, pintura acrílica também, tem trabalhado com ouro e a prata. Então, uh-huh, vem. Márcia, obrigado. Imagina. Vou deixar ela voltar no ateliê. Ela, eu não quero gravar, tô trabalhando. Mas isso é legal, é mostrar isso daí, que é a arte, é a sim, criação, sim, né, Márcia? Sim. Tá certo. Uh-huh. Espero que vocês de casa tenham gostado. Então, venham conferir as novidades aqui no estúdio da Márcia Graffetti, na cidade de Toledo. Que lindos trabalhos da Márcia, né? Márcia, obrigado pelo carinho que você sempre recebe nossa equipe. Mas agora, antes de eu ir para o intervalo, a gente vamos conferir umas dicas aí de utensílios domésticos diretamente do Shopping Roma, em Cidade Leste, no Paraguai. Confira aí. E hoje a equipe do Ligado em Você, a gente está aqui no Shopping Roma, aquele shopping lindo. Você em cima da Ponte da Amizade ali, você já vê um prédio lindo, azul, é aqui. E aqui onde você vai encontrar, gente, produtos maravilhosos. Você é chefe de cozinha, você que gosta de cozinhar, por lazer, agora nessa pandemia, eu vi que muitas pessoas viraram chefe de cozinha aí e gostam de cozinhar para os amigos ou mesmo para os familiares. Gente, tem uma marca aqui que é maravilhosa, a Cozinharte, tem a KitchenAid, mas quem vai contar para a gente é a Mabel. Mabel, conta para a gente desse espaço, o que as pessoas vão encontrar já de entrada aqui do Shopping Roma, tudo bem? Tudo bem, bom dia. Aqui temos as marcas, como ele estava falando, né, da KitchenAid e da Cozinhar, né? Da KitchenAid temos liquidificadores, batedeiras, kit de panelas, de facas, acessórios. E o legal dessa marca, inclusive da KitchenAid, gente, é assim, você pode trocar as ponteiras das batedeiras. As batedeiras já são lindas. Você pode trocar para moedor de carne, tem inclusive um massa, que faz massas também, sim, né? Sim, massas, moedor de café,
multiprocessador. E são os acessórios. Os acessórios, né? E o legal dessa linha, gente, são as cores. Tem pistache, tem uva, tem vermelho, branca. O prato é lindo também. São cores assim que com certeza vai fazer o maior sucesso na sua cozinha. E você pode combinar o liquidificador com a batedeira, né? Sim. E essa linha, as pessoas procuram muito aqui? É uma linha que se vende bastante também? Sim, todo dia tem clientes assim que são bem chiques e que já conhece e fala, esse que eu quero. Claro, pela marca, né? Porque a qualidade, né? Já sabe, estão levando os produtos sim, bons para casa, né? Sim, exatamente. E os acessórios, tem desde raladores, conchas, então tem toda a linha dessa marca também. É uma né? linha bem completa, né? Tem de tudo. Tudo, não tudo, gente. Tem acessórios aqui que eu nem sabia que tinha aqui, esses acessórios aqui, e você pode usar aí. Mas conta mais pra gente das outras, porque eu, inclusive tem jogos de panela, tem três tipos de panela, é isso que você estava me contando? Sim. Tem o que são de inox, os que são de cerâmica e de teflon, né? Cada cliente quer um tipo de panela, né? É, e o legal é que se você, de repente, tem umas que tem que ter um fogão específico para esse tipo de panela. Se você não tem, aqui tem também. De repente, você colocar na sua edícula, quer receber convidados, quer fazer num canto mais reservado, tem com uma, duas bocas, tem vários tamanhos, né? Tem vários tamanhos. Tem o que é para fogo normal, para indução... De tudo, né? Não, e o legal disso, gente, é que se você vir aqui, vocês vão ver o que, que a gente está falando. Aliás, vocês estão vendo as imagens aí. Tem a linha também da parte de cafeteiras, né? Para você fazer café expresso, italiano, que daí já são outras... Tem outras marcas também, sim, né? Sim, como da Cuisinart, da Kitchenaid e uma marca nova, né? Long, que é italiano, né? Que é muito legal essa marca também, gente, porque tipo, faz aquele café com espuminha, cremoso. E tem várias... liquidificador também dessa marca. O show desse setor aqui que a gente tá falando, gente, é por causa da qualidade, as marcas, infinidade de coisas que você pode encontrar aqui. Inclusive, minha mãe tinha falado que era a garrafa da elefantinha, até eu descobri, é a Jojirushi, gente, que tem vários tamanhos aqui, modelos, cores, lançamentos também, e ela segura muito tempo o café quente, que é uma sim, marca famosa pela qualidade dela também, né? Sim, ela é uma linha japonesa, né? E 12 horas mantém água quente, e a qualidade também é 100%, né? E o show, gente, é assim, aqui, como eu falei, é um setor especializado na parte desse de cozinha. São três andares aqui, que a gente tá nesse daqui, você encontra aqueles copos da Stanley também, tem uma outra marca aqui que eles estão trabalhando agora, que inclusive a Jojirushi também tá fazendo esses copos, né? Sim, exatamente. Que eles duram aí. Mas segundo a Mabel aqui, ela falou que nem precisava tanto, que 15 minutos o shopping já termina, né, Mabel? É só esses que demoram para beber, né? Mas é garantido que segura. Mas uma outra coisa que eu tava vendo aqui, gente, são aquelas partes para você fazer o waffle, sabe? Tem aqui também essas formas, né? Sim. Pipoqueira, agora com esse friozinho, você quer fazer pipoca sem usar óleo, sem fazer bagunça, tem as pipoqueiras também. Algodão doce também, né? Tem pra fazer. De algodão doce? Sim. De algodão doce, não tinha nem visto, por isso que eu tô falando. O legal é você passar aqui, ó, vir aqui, curtir, bisbilhotar, porque são muitos acessórios. Um que eu tô encantado aqui também, que é um pra fazer pizza, ele faz pizza na pedra, né? Sim, na pedra. Aí dá pra fazer inteiro, como eu tava te falando, e as mini pizza, né? Que já vem até as colherzinhas para você segurar. Né? Sim. Gente, mas ó, esse setor, como eu falei, a gente tá falando aqui de algumas marcas, mas tem a parte de talheres, tem essa parte de acessórios também. Então, copos, tem uns copos lindos aqui. Quero fazer um convite para vocês virem aqui. Tem várias dicas de presente pro Dia dos Pais aí, sim, também, né? Dia dos Pais, ó, vale aí o mês de agosto aí também chegando, vale a pena vocês irem aqui conferir. E se você quiser saber os horários de atendimento, como funciona, tem o Insta aqui também, né? Que é o Roma Shopping PY. Confira lá e venha aqui aproveitar essas... Olha, tem muitas coisas em promoções aí também, hein? Mabel, muito obrigado pelas obrigada dicas. A você. Vou fazer umas compras agora? Sim, claro. É isso aí, vou às compras. Você viu quanta coisa legal aí no Shopping Roma, né? Vale a pena você visitar o Shopping Roma em Cidade Leste, no Paraguai. Agora a gente vai para o intervalo rapidinho. No próximo bloco aí vamos falar com a arquiteta e designer de interior, né? Silvia Busco, que tem umas dicas aí pra gente. Intervalo rapidinho, eu já volto.